Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a Happy Thank you.
gente, tá meio escuro agora. Escureceu, acho que o sol foi um pouco pro outro lado e escureceu um pouco. Mas enfim, eu acho que o vídeo da maquiagem tá bacana, tá claro, dá pra ter uma ideia. Assim, gente, essa é a maquiagem que eu fiz pro meu Natal, pra passar o Natal. Eu não sou maquiadora profissional nem nada, simplesmente gosto de me maquiar. E quis mostrar pra vocês a maquiagem que eu ia passar o dia de Natal. Então, essa eu fiz o vídeo pra vocês, espero que vocês gostem, tá? Gente, o esmalte, eu vou deixar o nome do verde aqui, embaixo, acho que é da Dot, se eu não me engano. Mas o brilhinho eu também vou deixar aqui, é um brilhinho super típico, ele é com vermelho e dourado, ele tem umas bolinhas vermelhas e uns glitters dourados. Aí vocês vão ver eu me maquiando e vão ver a unha, ela é bem interessante, bem natalina. Eu vou deixar o nome aqui embaixo desse esmalte, tá, gente? É isso, tenho um feliz Natal, gente, eu amo Natal. E eu tenho um monte de vídeo ainda pra gravar pra vocês, as bolachas da casinha do Papai Noel, das tradições, enfim, vários bacanas. Eu acho que tudo eu vou postar hoje. É isso, gente, obrigada, espero que vocês gostem desse vídeo de maquiagem.